E aí, pessoal, chegamos agora do cinema nessa sessão especial do IMAX Moonage Daydream. E aí, Gabi, Oi, maior fã gente. de Bogan, o que tu fala pra nós? Eu achei incrível toda a psicodelia do filme, assim, combinou demais com as músicas. Eles mudaram um pouco algumas músicas, assim, o ritmo. Mudaram e ficou mais psicodélico. Também misturaram músicas, parece, né? Eu achei muito bom. Não, foi muito legal. Eles fizeram uma passagem assim, as transições ficaram muito boas. E isso é muito difícil, né? Porque eles conseguiram fazer assim uma passagem de um tempo para o outro e para outra foto e várias fotos e combinou muito, muito demais com todas as coisas. Eu gostei muito. Não me passou batido uma cena que eu tenho certeza que é uma cena do The Wall do Pink Floyd. Que é ali onde eles quebram um vidro e dá uma sirene, eu tenho certeza, certeza. Então, isso eu gostei muito, porque o Bowie era muito amigo do David Gilmour, principalmente. Então, eu acho que foi ali um cutucãozinho no David Gilmour. E outras cenas também eu achei muito legal, de vários filmes antigos. Isso eu achei fenomenal, porque tem tudo a ver. Porque o Bowie também era muito culto e essa parte eu não É. sabia tanto, tu sabia? Não, não sabia, assim, ele fazia tudo, né? Ele sabia fazer tudo. Mas eu não sabia que ele era tão culto no jeito que ele falava também, assim, eu não vi tantos vídeos dele falando, que nem todos esses que apareceram. Eu acho que não tinham divulgado todos os vídeos que aparecem no filme. E ele fala de um jeito tão bem, com as palavras e falando tudo que ele sabia fazer. Ah, eu fiquei muito impressionada, porque realmente, assim, achei que esses filmes antigos fizeram completamente jus à cultura ali que o Bowie tinha, pelo que eu consegui perceber. E as fotos muito fofas dele pequenininho também, muito legal. E gostei também de uma coisa que ele falou, que ele fala ali que ele já estava com seus 45 anos por aí e ele achou a mulher dele. Que é a mulher da vida dele, que continuou com ele até o final, e resolveu casar com ela. Isso aí eu achei muito bonito, porque até então ele tinha uma vida super rebelde, até que ele fez a música Rebel Rebel, né? E, né, ele era completamente louco e tinha medo de se apaixonar e de firmar um relacionamento por causa dessas mudanças que ele tinha, mas ele encontrou esse amor e resolveu ficar com ela até o final. Eu achei isso bem bonito. Também. Eu não sabia dessas coisas de que ele não era uma pessoa sociável, que ele preferia ficar sozinho, e nem também de que ele tinha medo de se apaixonar, não sabia mesmo. Não, eu também não. Achei que ele era uma pessoa super sociável. Mas até pelo esse jeito diferente que ele tem, dá para ter uma ideia mesmo que ele era super introvertido para conseguir criar esse mundo louco ali, que é o que ele fala, né? Que ele gostava de se isolar para conseguir criar esse mundo aí só dele. É, ele não queria aparecer como David Bowie, ele queria aparecer como os personagens que ele criou. Que ele não tinha uma personalidade dele, ele ia colecionando. Tem várias entrevistas que ele fala que ele era um colecionador. É. Então, mais alguma coisa, Gabi? Sim, eu achei que ficou muito sutil aquela parte da morte dele. Aquela época podia ter falado mais sobre isso. Só falou assim que. É da música Black Star que ele fala, estou morrendo, né? Eu acho que é dessa, eu É. não lembro muito bem. Acho que é. Mas aí só fala isso, como se estivesse mostrando aquela época ali da morte. Mas não mostrou, por exemplo, num noticiário mostrando o que aconteceu e os fãs tristes, né? Eu achei que ia ficar mais emocionante. Mas eu ia chorar. Mas podia ter tido isso. Eu também achei que teria, tipo, uma finalização ali. Né? Mas eu acho, pensando assim, que eles quiseram deixar meio que em aberto, porque o Bowie falava muito dessa coisa, assim, de. Não é bem de reencarnação, mas ali ele dá uma letrinha ali no final, como se a gente fosse se encontrar de novo, né? Então eu acho que eles não quiseram meio que acabar com essa magia ali do Bowie falar essas coisas. É, pode Pode ser ser. isso. Porque eu também achei que seria legal eles colocarem ali, sabe, Bowie, né, morreu essa tarde do dia Não lembro. 16 de janeiro de Ah, tá. 2016? É, eu acho que Acho que é. é. É isso. 16 ou 14 de janeiro?
Isso que eu sempre me confundo. Eu não lembro muito bem. Ou 11. Não sei. Mas foi em 2016, né? Sim. Então, eu lembro quando saiu no jornal. Mas, enfim, achei legal, achei muito bom, muito bem feito, super psicodélico. Vale muito a pena assistir. E se estiver passando no cinema, assistam no cinema. Tchau, gente. Valeu, Tchau, Gabi. gente.